Então me conta aí. Vai Não sabe que o telefone também, quanto fala. Tio? E aí, tudo bom? Escuta, o senhor trabalha pro lado de Jerônimo lá, deixa eu ver se o senhor vai poder me dizer alguma coisa ali, ó. Obrigado. Eu tô indo pra uma cidadezinha chamada Jaguaraque, sabe? Vamos se ver o desenho da máquina de scanner. Isso, dá dois cliques. Isso. Aí você vai no setor aí, é. Entrada não, é. Bota mais grande aqui essa tela aqui, ó. Fica maior, aí vamos ver. Olha lá embaixo. Ah. Não, digitalizar, digitalizar. Sim. É, digitalizar. Aí o cara fala onde tá o. Digitalizar. Documentos. Já tem documento. Já achei. Opa, Triste, é mais fácil do mundo, não tem, tem visto a cabeça nenhuma, não, irmão. É, por aí. Fax não, fax seria pra mandar um fax, não é? Você não manda fax pra canto nenhum? Você é filha, não? Não, não. Chegou o filho mesmo. Nova digitalização, vê se tem. Isso, aí, agora aí, ó, nova digitalização, tá vendo? Isso. Isso aí, é onde é o scanner, né? É, vá, vê. Tá, vê se ele vai lá, entra lá. Tá. Visualizar aqui. Vê se ele acha o documento lá. Então, tá processando. Não tá? Não vai ver o que tá fazendo. Vai digitalizar aqui. Clica no digitalizar pra ver se acha. Aqui mesmo, no meio desse caminho aqui, vá, vê se acha. Aí, pronto, tá achando lá. Nada, né? Filho da mãe. Então, tá. É, deve ser desligado o sistema aí. Que é a coisa mais fácil do mundo, cara. Desligar o sistema aí. Tem alguma coisa aí? Tem. O negócio é. O babaca do Eduardo, que não se apresenta aqui, né? Inclusive. Isso aqui não é nada novo, isso aqui é nada. Papel, se escolher nada novo. E aí, que vai? Você é cliente aqui não? Pode ir, vá. Você agora reconhece, filho da mãe. Visualizar, ver se conhece. Vai, filho da mãe, agora vai. Vamos ver se tem. Parece que acho que não tem.
na minha loja, rapaz. Eu li, aí, ó, tá indo, pronto. Ligou aí nos esquemas. Então, tá começando daqui. Uma hora, né? Minhas imagens lá no setor de documentos. Deixa aí. Olha aí, meu documento, minhas imagens. Sempre salve minhas imagens. Acho que é aquilo ali. Verifique esses dois pontos. Esse aqui é o frasco do perfume. É, aqui, esse dois aqui em cima, aqui, esse não é. Um, dois, esse não é. Não é, vê o outro lado, ao lado dele ali. Aqui, ao lado de cá. Não. Não. É, baixa lá embaixo, vê se tem mais documento aí, salva aí. Não tem, né? Que filho da mãe, rapaz. É do lado, foi que pai deixou na minha mão. Ai, alguma coisa errada. Ah, mas tem um menino que trabalha que recusa pra ver, que não sabe? Eu fiz ou não, porque só me ensinou, só que eu não sei. Pois é, que é? Sim. Eu tô mais fácil desse do mundo, é imagens, visualizar, digitalizar e pronto. E aí não, ainda tá correndo que eu, a máquina não tá configurada, só isso. É esse esquema, visualizada e questionar. Visualizar, digitalizar e pronto. Tá claro. Eu faço com ele, mas quando ele me atende, né? Se ele não sabe fazer nada não, irmão. Não, ele tá. Eu fiz uma vez e me ensinou como é que é. Nada, né? Nada, não. É melhor eu ir ali, em cima ali. Isso aqui não faz, não? Talvez faria. Veja aqui. Vem daí e coloca aqui. Pode ser esse o erro. Coloca isso nesse esquema. Como você tá, irmão? É desgraça nessa hora também, filho. Não vou ação depressa. Visualidade, tem que enxergar agora, tem que enxergar esse filho da mãe, tá danado? Pronto, olha lá, visualizou, tá certo, tá vendo? Tá certo, deixa ele completar. Esse aqui agora. Esse aí, se liga, é nesse aqui, aí descarta. Digitalizar. Aqui, né? É assim que eu faço na minha casa, quando minha máquina funciona. Nossa. Porque eu fujo, porque minha máquina lá em casa tá desativada, eu vou reativar de novo, porque eu troquei de computador. Vou ter que baixar todos os drives novamente. Aqui que eu acho os drives um por um, poxa, vai ser 24 horas, bicho. Trabalha, bicho. Ainda perdi o CD dos drives, acabou de acertar. Aí pronto, aí é. Pode ir com o meu negócio de acaba me sacrificar com tanta comunicado um negócio desse. Então o cara não vai saber que tá pegando essa porra aí. O cara descobriu. Pelo menos se tiver que ter, eu quero imprimir uma coisa, vai sair aqui, ó, onde tá o papel. Até aí mesmo. Não sabia. Aí é só enfeite, aqui é só enfeite pra acabar de isso. Não, eu fiz isso pra isso também. É, mas tem que ver o esquema, né? Você tem que ir com calma, sem eu estar lhe pressionando aqui. Tá tudo espalhado. Tá bom, de nada mesmo, vou fazer o seguinte. Bota meu pendrive aqui, ó, rápido. Agora vem o pior, agora eu salvo se você puder. Deixa eu botar esse chapéu, aqui não é o meu. Aqui, ó, esse chapéu. Ai, meu Deus do céu. Pra que tu usa isso? É, só pra ele copiar de verdade. Tá vendo não, agonia? Não, chapéu. Eu vou sal quente, bicho. Sal quente, eu vou de sal quente. Eu comi, não vou nada não, quando eu mostro. Sal sal quente. É perigoso, bicho, sal quente. Eu gosto de chapéu feio, não gosto. Ora, se fosse um cap do piloto da gama, não é. Pô,
você não quer, porque piloto de avião, piloto de avião, mas não é. É um porro de dataria me estressando. Quanto faz isso? Quanto é Eduardo Cobra? Eduardo Cobra, R$1. E eu preciso, só vou lhe pagar mais. E ele me cobra mais R$1 pra mim ir na máquina, pra me enviar pra meus... Os comércios que eu faço compra, sabe como é? Eu salvo no pendrive aqui e vou lá, mandar pro comércio, eu pago R$2. R$1 aqui e R$1 ali, sabe? É só 5 minutos só. Entrei no comércio, mandei o cupom, confirmei o pagamento e deu fora. Só isso, eu faço todos os dias, eu faço pra trocar muito de fundo, né? Só pra comprar avião agora, né? Qual é a palavrinha aí? Não, você tem que salvar no pendrive? Peraí, tenha calma aí. Disco removível aqui, ó. Isso aqui, ó. Disco removível aqui, ó. Disco removível, vá. Pronto, vai lá. Clique em cima do desenho. Posso fazer isso aqui. Pronto. Vá. Bota o nome aqui. Bota o nome. Câmera, bota o nome câmera, que foi uma câmera que eu comprei pagando. Pronto. Tá lá, então pronto. Dá o pendrive pra eu pôr a máquina aqui pra eu mandar pra empresa. Vamos verificar. É. Removido. Não, câmera tá lá, pronto. Aí. Já falava câmera, tá bom. Olha a câmera. Vai baixando os arquivos aqui, o aqui. Aí, pronto, aí, tá vendo? Aí, pronto. Tem problema nenhum, pronto. É só eu correr pra máquina ali que eu tô travado. Dá o pendrive e fica pra máquina aqui. Aí, então, ela... É, aqui, ó, né? Aqui, ó. Nessa máquina aqui, ó. Vem, ó. Aí tu me dá o pendrive aí pra eu transferir. Sim, bonitão. Valeu, bonitão. Não, beleza, fica em paz, aqui já vai ser, já vou terminar já.
Já tá pronto, vamos embora. Mas já. Já é voando e correndo, que eu tenho que trabalhar, bicho. Não tem nada não, vamos embora. Conta o sacrifício do scanner, que é o mais importante. Não foi ter sacrifício, cara. Pro outro que me dá. É essa máquina que a gente tá, né? A gente tá por dentro, acabou com a espécie, já era, né? Cadê a vai. Ele saiu, ele deixou. Pronto, adeus, tchau. Tchau, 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 galera. Deixa eu sair aqui. Peraí, deixa eu sair aqui pra poder trabalhar, senão pode me engole. Valeu! Ai, Deus, que um saco!